Fala galera, aqui fala é a Dejane Ana Maria e hoje vamos falar sobre curiosidades, vamos falar sobre escadas. O que é escrada? Escrada, de acordo com a definição do dicionário, é uma via mais larga que um caminho que atravessa certa extensão territorial, ligando dois ou mais pontos e através de pessoas, animais, veículos, transitam. Basicamente, tudo transita ali. Escrada transita aqui por tudo. Literalmente. Você sabe qual é a escrada mais bonita do mundo? Se você já sabe, já deixa nos comentários, porque tem pessoa que não sabe e tem pessoa que sabe. Então, se você sabe, deixa nos comentários. Alguns acham que é Campion's Peak Grip, na cidade do Cabo, na África do Sul. Com um pôr do sol que gerar o fôlego, são 114 curvas, acaba que só 9 km. É muita curva para bater que pouca escrada. É curva demais. Paredão de pedras e túneis com vista para o mar não faltam. Olha que linda essa escada. É muito linda. E a escada mais bonita do Brasil? Se você tem alguma sugestão, quer falar alguma coisa, deixa nos comentários. A maioria acha que é SC-438, a estrada que faz ligação entre o litoral e a serra do Rio do Rastro, em Santa Catarina. Está localizada entre os municípios de Bom Jardim da Serra e Lauro Miller. E possui 12 km de extensão, muitas ruas fechadas e é coberta pela Mata Atlântica. Olha que linda, é muito linda. A mata é linda, a escada é linda, é tudo lindo. E a mais perigosa do mundo? Se você tem sugestão, também acha qual é, deixe comentários. É Zojila, na Índia. É a ligação vital entre os estados de Ladakh, também conhecida como Pequeno Tibete, e Kashmir. Na realidade, o único meio de ligação entre os habitantes da região indiana de Ladakh e o resto do mundo. Então, se não tivesse a escrada, a pessoa não conseguiria sair dali. Tem ideia que dá pra que isso. A escrada fica em uma altitude de aproximadamente 3.528 metros. E é a terceira mais alta passagem de montanha do planeta. E a primeira é Fotolá, que tem 4.100 metros de altura. É muito grande também! E a segunda é Namikala, com 1.600 metros. Essa é, tem Azogila, Fotolá, Namikala, não sei quem lá, é tudo lá! E quando está no inverno, Azogila fica intransitável e as pessoas ficam isoladas. Gente, olha isso, é muita curva, passa por arquipélago, passa por uma de montanha, passa uma curva fechada, os caras quase caindo e morrendo. É muita coisa escrevendo naquela escada. E a mais perigosa do Brasil? Se quer dar uma sugestão, coloca nos comentários. É a BR-101, em Florianópolis, Santa Catarina. São apenas 10 km que colocam a rodovia em primeiro lugar, na categoria das escadas mais perigosas do Brasil. No trecho, entre os quilômetros 200 e 210, que passa pela Grande Florianópolis, trafegam diariamente 175 mil veículos. É muito veículo. E não é que a estrada é perigosa. O mais perigoso é o motorista imprudente, que vai a milhão e bate num carro e acaba causando um acidente. E a escada mais longa do mundo? Se você quer dar questão, deixe nos comentários. E a Rodovia Pan-Americana, que se estende de norte a sul do continente americano, da cidade de Fairbanks, Alaska, nos Estados Unidos, à localidade de Cannon, no Chile. Ela é interrompida por um pequeno trecho de 78 km. Não é muito pequeno, mas comparado ao tamanho, é pequeno. Entre Panamá e Colômbia. Nesse trecho, o percurso é feito por navegação.
Gente, olha o tamanho dessa escada. É uma escada gigante. E a mais longa do Brasil? Deixa aqui nos comentários. Só se você quiser. Não tô brigando ninguém a fazer nada. É a BR-116. É a maior rodovia do Brasil, com 4.660 quilômetros de extensão. É muito grande. A estrada, que é toda pavimentada, atravessa o Brasil de norte a sul, passando por 10 estados brasileiros. A maior estrada do Brasil vai de Fortaleza, no Ceará, até Jaguarão, no Rio Grande do Sul, na divisa com o Uruguai. E é isso, galera. Se você gostou, deixe gostei e se inscreve no canal, se ainda não é inscrito, e aguarde os próximos vídeos. Falou!